Qualidade. A resistência do vidro é excelente. Você percebe a qualidade do material pelo peso e espessura. A peça é feita à mão, com a técnica de sopro. As peças da Sten que se encaixam ao corpo de vidro são todas de aço inoxidável. Sua mangueira é de silicone e a piteira também é de aço inoxidável. A haste que sustenta o seu corpo é de ferro, com acabamento preto fosco. A sua puxada é leve e agradável. O seu respiro funciona perfeitamente bem. Você também pode retirar o respiro e encaixar outra mangueira, tendo assim duas mangueiras para o narguilé. Apesar do encaixe de mangueira ser o padrão da marca, com rosca, você consegue adaptar as mangueiras normais em seu corpo sem muita dificuldade. Só será necessário comprar um roche para que você possa usar ele. Os LEDs abaixo do vaso dão um toque especial, passando um ar de moderno para o narguilé. Você vai encontrar ele em duas versões, uma com vaso transparente, que é essa, e outra com vaso leitoso. No Brasil você ainda não encontra ele à venda, mas pode entrar em contato direto com a marca através do site que vou deixar aqui na tela para vocês. O preço sugerido é em torno de 250 dólares. No site também tem outras opções da marca, inclusive um narguilé de transporte, no qual eu vou fazer um hookaview dele em breve para vocês. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais uma hookaview. Não se esqueçam de deixar o seu like e compartilhar esse vídeo. Grande abraço e até a próxima!